obedientes, filhos. Um filho, ele não nega a natureza do pai, né? É parecido, faz as coisas iguais, né? Nós não podemos negar a natureza do nosso pai. Quem aqui é filho de Deus? Né? A nossa fé em Cristo nos faz filhos de Deus. Vocês são filhos de Deus? Amém. Então obedeçam. Obedeçam. Para ver constância, para eu desenvolver a minha fidelidade com Deus, eu preciso ser obediente. Obediente a Deus. Obediência ou submissão. E essa palavra assusta às vezes, né? Submissão. Submissão. Eu vou deixar de fazer a minha vontade para fazer a vontade de Deus? Irmãos, qual é a nossa vontade? A Bíblia diz que nosso coração é enganoso. Nós não recebemos porque nós não pedimos certo. E qual é a minha vontade? A vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Qual é a melhor vontade? A minha? A nossa? Não. É a vontade de Deus. Então, ser obediente, ser submisso, é fazer a vontade do Pai? Eu estou em vantagem, irmãos. Ah, mas e se eu sou submisso? Eu vou perder a minha liberdade. Liberdade. Que liberdade nós tínhamos? Nós éramos escravos. Escravos do pecado, dos nossos desejos. Escravos. E agora nós somos livres, porque a verdade nos libertou. Estar submisso, obediente a Deus, é ser livre. E alguns podem dizer, ah, ser submisso é perder a minha identidade. Né? Eu vou fazer a mesma coisa que todos, ou eu vou fazer aquilo que Deus quer para a minha vida, eu vou perder a minha identidade. A minha identidade, qual a minha identidade nesse mundo? Né? Se alguém me para, pede meu documento, meu RG, minha habilitação, meu CPF, meu nome, meu PIS, que identidade? Deus nos promete uma identidade celestial, uma identidade do céu. Somos cidadãos do céu. Essa é a nossa identidade. Então, ser obediente, ser submisso a Deus, irmãos, a identidade que Ele nos dá é uma identidade celestial. Eu não tenho que comparar com a minha identidade, minha vontade. Eu tenho que ser obediente e submisso a Deus. Isso vai desenvolver a minha fidelidade com Deus. Amém? E a terceira e última, irmãos, eu preciso ser santo. 1 Pedro 1, versículo 15 e 16. Pelo contrário, sejam santos em tudo o que fizerem. Assim como Deus que os chamou é santo, porque as Escrituras Sagradas dizem, sejam santos porque eu sou santo. O nosso Deus é santo, irmãos. Santo significa separado. Não significa que nós somos vamos sair fazendo milagres e vamos idolatrar, não. Não vamos ser mais que Deus, não. Nós somos santos porque somos separados. Quando Deus nos resgatou, Ele nos separou. Ele nos colocou uma marca. Vocês são separados, nós somos separados, nós somos santos. Mas essa santidade, ela também tem que crescer, irmãos. Ela não pode parar na hora que eu fui separada. Se você não foi separado, se você aceitou Jesus, se você está nessa vida há 10, 15 anos, 1 ano, 6 meses, essa santidade ela tem que crescer, irmãos. Crescer. Seguir a paz com todos e a santificação. Sem a santificação, ninguém verá Deus. Eu preciso me santificar todos os dias, todos os dias. Porque embora eu tenha uma identidade celestial, eu vou morar no céu, eu continuo morando aqui. Continuo tendo a minha carne. Continuo pecando com os meus desejos. Então eu tenho que buscar essa santidade todos os dias, todos os dias. Matando a minha carne, buscando a vontade de Deus. E essa santidade ela tem que crescer, irmãos. Ela não pode parar. A gente não pode se conformar com aquilo que nós temos. Deus tem muito mais para nós. Muito mais para dar, muito mais para oferecer. Só que cabe a nós procurarmos, irmãos. Essa fidelidade ela tem que aumentar, a santidade ela tem que aumentar. Só que eu tenho que buscar.
buscar. Seguir a paz com todos e a santificação. Buscai a paz, procurai a santificação. A gente não pode ficar parado. Lembra do foco? Eu tenho um foco, eu tenho um alvo e eu vou seguir. Eu não vou ficar olhando para o alvo parado. O alvo não vai vir até mim. Eu tenho que seguir, é uma constância. Eu tenho que procurar, eu tenho que ir atrás. Se eu sou fiel hoje, amanhã eu tenho que ser mais. E depois eu tenho que ser mais, eu tenho que ser mais. E vocês lembram que eu falei sobre pais? Nós temos que procurar nos identificar com o nosso pai. Ele é fiel. Deus é fiel. Abre comigo em Deuteronômio. Vamos lá, Velho Testamento. Deuteronômio 7. Versículo 9. Deuteronômio 7, 9. Lembrem que o Senhor nosso Deus é o único Deus. Ele é fiel e mantém a sua aliança. Ele continua a amar por mil gerações aqueles que o amam e obedecem aos seus mandamentos. Em Hebreus 10, 23 diz: fiel é o que prometeu. Ele é fiel, Senhor. Deus é fiel. E Ele não volta atrás, Ele não mente. A natureza dEle, Ele é fiel. Ele é fiel a nós, aqueles com quem Ele fez uma aliança. Ele é fiel. E nós, como seus filhos, devemos seguir e ter essa fidelidade com Ele. Devemos ser fiéis. Salmo 90, irmãos, desculpa, 89. Salmo 89 fala sobre a fidelidade de Deus. Salmo 89, versículo 30. Mas se os seus descendentes desobedecerem à minha lei, se não viverem de acordo com os meus mandamentos, se desprezarem as minhas ordens e não guardarem os meus mandamentos, então eu os castigarei pelos seus pecados. Eu os farei sofrer por causa dos seus erros. Porém, não deixarei de amar Davi, mas cumprirei a promessa que ele fez. Não quebrarei a minha aliança que fiz com ele, nem deixarei de cumprir nenhuma das minhas promessas. Irmãos, Deus, Ele é fiel. Aquilo que Ele prometeu, Ele cumpre. Mesmo que eu erre, mesmo que eu perca o foco, como aconteceu comigo, Ele me faz voltar para o foco. Porque Ele tem promessa para a minha vida, Ele tem promessa para a tua vida. Ele é fiel. Ele não vai quebrar a aliança que tem com você, a aliança que Ele tem comigo. Por isso eu tenho que continuar fiel, eu tenho que ser constante, eu tenho que ter coragem, eu tenho que ter foco, eu tenho que ser obediente, eu tenho que estar firmado nessas promessas que Ele me fez. Essa fidelidade, ela tem que aumentar até chegar o dia que eu vou encontrar com Ele. Eu tenho que ser fiel, eu tenho que buscar essa fidelidade. E se por algum momento, por algum motivo, eu vier a tropeçar ou me desviar, Ele continua sendo fiel. Independente do que eu sou, do que eu faço, Ele continua sendo fiel a mim. Continua sendo fiel a você, irmãos. E é isso que me faz buscar essa fidelidade. Senhor, eu quero honrar com aquilo que o Senhor é comigo. Eu quero ser fiel. E eu quero que essa fidelidade acrescente cada dia mais. Amém? A gente só pode aumentar aquilo que tem. Então, se você está ouvindo essa palavra hoje, ainda não tem essa fidelidade, ainda não entregou sua vida para Jesus, ainda não tomou esse passo, eu não conhecia essa fidelidade, eu não sabia que ele era fiel, eu quero ser fiel. Se você ainda não aceitou Jesus,
não tem Jesus ainda na sua vida, se você quer recebê-lo nessa noite como Salvador da sua vida, levante a sua mão, faça um sinal. Amém. Irmãos, fidelidade, essa palavra é muito forte. Ser fiel. É difícil você encontrar um amigo fiel. Infelizmente, hoje em dia, como nós conhecemos por causa da mídia, né, que está aí, nós acabamos conhecendo muitos artistas e cada vez mais a gente escuta de pessoas que estão se separando e a gente escuta sobre infidelidade. Essa palavra fiel, fidelidade, está cada vez mais difícil entre nós. Infelizmente, às vezes é difícil até mesmo dentro da igreja. É por isso que nós temos que voltar, irmãos. Voltar para o único que é fiel. O único. Focar em Deus, irmãos. E buscar a nossa fidelidade. A sua. Eu busco a minha fidelidade com Deus. Não me desviar desse foco. Porque eu sei que Deus, Ele é fiel. Ele vai continuar comigo até o fim. E o que eu peço a Deus, Deus, me ajude a ser fiel, para que um dia eu possa me encontrar contigo e poder, o Senhor poder dizer que você foi fiel. Amém, irmãos? Glória a Deus. Quero fazer uma oração com os irmãos, amém? Baixa a sua cabeça. Senhor, nós somos falhos, Deus. Fidelidade, Pai, é uma característica Tua, Senhor. É divina, Pai. Vem de Ti, Senhor. Nós não conseguimos sequer, Pai, ser fiéis a Ti sem a Tua ajuda, Senhor. Sem Ti nada podemos fazer, Pai. Nada, nada, Senhor. Nós declaramos, Pai, que sem Ti não somos nada. Tudo vem de Ti, tudo é para Ti, Senhor. E para sermos fiéis, Pai, para que essa fidelidade aumente a cada dia, precisamos de Ti, Senhor. Por isso nós colocamos diante da Tua presença, clamamos a Tua misericórdia, Senhor. E pedimos, Espírito Santo de Deus, nos ajuda, Pai. Ó Deus, e que essa palavra seja firmada nos nossos corações, Senhor. E que o Teu Espírito Santo nos lembre, Senhor. Que possamos praticar, ó Pai. Ajuda-nos a não desviarmos do foco, Senhor. De seguirmos em Tua direção, Senhor. E de guiarmos outras pessoas em direção a Ti, Senhor. Não nos deixe esquecer, ó Pai. Não nos deixe esquecer da Tua fidelidade, Senhor. Aliança que o Senhor tem conosco, Pai. E nos ajuda, Senhor, a cumprir e a honrar essa aliança, Pai. Eu Te agradeço, Te louvo, Senhor. Só Tu és digno de louvor, Pai. Em nome de Jesus, amém. Por aqui sem me tocar. Ei, Jesus, quero te ver. Não te deixo ir sem te abraçar. Agora entendo a quem muito é perdoado, muito ama.